passa bem. Parado aí! Inimigo atingido! Isso não precisa terminar assim! Agora o bicho vai ver! Chega dessa merda. Vai na bala. Se você não parar, eu paro. Sem essa história, eu tenho que ir.
meteu uma bala na testa do Mano Nosso! Você devia parar agora! Vou atirar, eu juro. Caralho, tá doendo! Essa merda! O que foi isso?